Diz o microfone. A tua mensagem, onde andava no DPS, a mensagem é que há o limite de opiniões, se não for um dom na Chipre, que está na mão de seja do que aplicante, ou seja, no problema social e político, que podia falhar de começar, ou seja, a metade da fila que o Blanco e o Vendini e a Bertunda ao Senhor, está bem claro que agora pressiona, ou seja, para. A gente não me interessou a ser especialista em Supremo, de ter um avocado que usou de daí, as mensagens usou de Lu, mas é sumir assim, se a mãe se educada para jogar no prova, de um dia. E não se educada para jogar no prova de um dia, usou de daí de sorte da polícia, mas não se pôr. Além disso. O presidente aí está com o seu? Eu sou o seu.